Você sabe o que fazer para proteger a marca da sua empresa? O desenho de um equipamento ou um programa de computador? Para atender todas essas demandas e outras relacionadas à propriedade intelectual, existe o NPI, o Instituto Nacional de Propriedade Industrial, que aqui em Sergipe funciona no SEBRAE. Nem só de marcas e patentes vive o INPI. Na verdade, o Instituto atua também com o Registro de Desenho Industrial, que protege os aspectos ornamentais de um objeto. Com a indicação geográfica, que identifica a origem de um determinado produto ou serviço. Com registro de programas de computador e desenhos de chips. E ainda com o registro de contratos que envolvam licenciamento de direitos de propriedade industrial. O INPI também tem um banco de dados que permite saber o que já foi desenvolvido em determinada área. O INPI ele é um órgão público, é uma autarquia federal vinculada ao Ministério da Economia. Ele tem entre suas atribuições os serviços de registro de marca, concessão de patentes, registro de programa de computador, desenho industrial, topografia de circuitos integrados e outros serviços. Né? O público, quando vai em busca de um registro de marca, que é o serviço mais procurado do órgão, é o INPI que ele vai, né, procurar. O registro de marca não é um procedimento que acontece de imediato, né? Ele vai levar um tempo em andamento, você vai dar entrada num pedido, solicitar esse registro ao INPI. Esse pedido ele vai passar por determinadas etapas até chegar na fase em que o INPI vai examinar e verificar se o registro da marca ele pode ser concedido ou não. E os serviços do INPI não são exclusivos para empreendimentos de grande porte. Até um microempreendedor individual pode utilizar essas proteções. No caso da marca, as empresas, pessoas físicas também, empresa de todos os portes, né? a grande empresa, a média empresa, mas também a microempresa, a pequena empresa, o microempreendedor individual, né? Todos que têm a necessidade de proteger a sua marca, né? Podem ir em busca do INPI, porque é o órgão responsável por esse tipo de proteção, digamos assim. Olha, no caso da marca atualmente, a gente está levando, o INPI está levando uma média de 7 a 9 meses, né? Um pedido sem impedimento nenhum, ele está nesse patamar de tempo. 7 a 9 meses para que chegue ao resultado do deferimento até pagamento dessa taxa. Após o deferimento tem que se pagar um valor também, não só na entrada, mas também no momento em que o registro é deferido, você paga o valor da concessão. E aí sim é que você vai obter um registro de marca com a validade de 10 anos, sendo prorrogável de 10 em 10 anos se você quiser manter esse registro em vigor.